Galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez é a volta da série do Dicas Úteis, certo? Que vocês pedem muito, vocês já pediram muito na minha live, eu perguntei na live se vocês queriam, geral falou que queria. Essa série consiste em eu dar dicas pra quem tá começando a jogar, pra quem já joga há um pouco tempo aí também, mas é bom, esse vídeo vai ter muitas dicas, tá bom? Basicamente, dessa vez eu vou trazer os 3 killers mais fortes para comprar no Dead by Daylight. O que eu vou fazer nesse vídeo? Eu vou trazer esses 3 killers que eu escolhi pra serem os mais fortes, certo? Que são muito bons em questão de poder, tá bom? Em questão de poder, não em questão de perk, que foi o último que eu trouxe, foi em questão de perk que eu falei. Agora vai ser em questão do killer em si, do poder dele, o quão forte ele é. E aí, pra quem tá querendo aí comprar uns killers, esse vídeo é perfeito pra você. Vou trazer os 3 melhores, mano. Vamos começar com o Fred, certo? O Fred Krueger. Eu acho ele um killer muito bom pra você comprar. Se você quer um killer forte, ele dá conta do recado. Basicamente, ele tem o poder padrão das poças de sangue, onde ele consegue botar uma determinada quantidade de poças de sangue no chão. Caso o Survivor pise nessa poça, ele vai ficar mais lerdo. É igual a garrafa do clown, certo? Esse é o poder do Fred. E tem o poder principal, onde ele consegue teletransportar entre geradores. Ele pega, teletransporta, aí tem um cooldown, né? Depois tem que esperar um pouquinho pra poder teletransportar de novo. Porém, não é um cooldown tão grande. Então, ele tem uma presença incrível de mapa, além de ser muito bom nas chases, mano. Ele também tem um poderzinho, que é um addon. Você bota esse addon e ele substitui a poça de sangue, onde eu consigo colocar pallet fake. Tipo, tem vários lugares onde eu posso colocar essas pallets. E caso alguém taque uma pallet ou quebre, eu posso colocar uma fake no lugar dela. Quando o cara tá no mundo do sonho é que ele vê essa pallet, certo? Quando ele tá no mundo do sonho é que ele pisa na poça e que ele vê as pallets. Então o cara precisa estar no mundo do sonho pra funcionar esses 2 poderes dele, certo? E o teletransporte não, ele é independente, tá ligado? Mas a questão da poça de sangue e da pallet, o cara tem que estar no mundo dos sonhos. Quando começa a partida, todo mundo começa acordado, certo? E depois de 45 segundos, todo mundo acorda, basicamente. E caso eu dê hit em alguém antes desses 45 segundos, esse cara já vai acordar de qualquer forma. Se o cara acordou, eu dei um hit nele, ele já vai entrar no mundo dos sonhos, não tem o que fazer, tá ligado? E o Survivor também tem relógios onde eles podem acordar pelo mapa, tem vários reloginhos pelo mapa. Um deles é escolhido pra tal Survivor em diferentes lugares, e o cara pode ir lá e se acordar, certo? Ele fica um tempinho a mais estando acordado. E ele fica imune ao hit do Fred por 30 segundos, então se ele tomar o hit dentro desse tempo aí, ele não vai acordar. Bom, expliquei tudo o que vocês precisam saber sobre o Fred, e é por isso que ele é muito forte, presença de mapa incrível e muito bom em chases, certo? E agora eu vou trazer uma partidinha pra vocês jogando com o Fred, explicando, uma partidinha bem explicativa mesmo, pra vocês entenderem como o Fred funciona e como deve jogar com ele, certo? E vocês vão ver o porquê que vocês têm que comprar esse killer, mano. E eu escolhi essa build pra ir com ele. Tem melhores, porém é uma buildzinha que eu gosto muito de usar com ele, tá bom? Que é o Barbecue, o Pop Goes the Weasel, Shadowborn e o Save the Best. O Pop Goes the Weasel é o melhor perk que você pode usar no Fred, certo? Porque basicamente quando você engancha alguém, você tem 45 segundos pra chutar qualquer gerador. Daí quando você chuta esse gerador, ele regride em 25%, certo? Então basicamente assim, você tá com o poder de teletransporte, certo? Você engancha alguém. E daí você vai ver alguém no barbecue, que é o barbecue, quando você engancha alguém, você vê quem tá por longe de você. Tu vai enganchar alguém, tu vai olhar pro gerador, vai ver alguém no barbecue no gerador, vai usar o TP pra esse gerador e vai dar o pop Goes the Weasel, vai voltar o gerador. Então você escolhe o gerador que você vai dar pop, você teletransporta pra ele. Por isso que eu acho o combo barbecue e pop Goes the Weasel incrível pra ele, mano. E nas partidas eu vou usar esse addon roxo e o amarelo. O amarelo serve pra eu poder botar as fake pallets, eu tenho 10 por padrão. Só que eu posso botar infinito, só que daí vai sumindo. Acho que eu botei se eu passar dos 10, certo? Então é pra eu poder usar fake pallet, eu acho muito bom, é muito legal. O cara dropa a pallet e ela explode em sangue. E eu totalmente ignoro a pallet. E tô com o addon roxo pra quando eles estiverem no mundo dos sonhos, tudo que eles fazem fica mais lerdo. Gerador, sabota gancho, tudo. Se curar, então é muito bom pra dar aquele atraso na partida. E, né, conseguir uma pressão melhor ainda, mano. Pra você que é iniciante, também recomendo colocar essa ofrendinha aqui, o Bloody Pirate Streamers, que ele dobra a sua pontuação quando você joga. Então, pra quem é iniciante e tiver essa oferenda aí, comprando na Blood Web, mano, é bom. O bagulho é doido.
Então vamos direto para a partida de Fred, vou explicar direitinho como ele funciona, como jogar com ele, vamos lá. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Caiu no mapinha muito bom pra killer. Isso aqui vai ser bom. Ó, ó o que eu fiz. Eu já botei duas fake pallets ali. Ali geralmente é lugar que tem pallet, então... Já saí botando, eles não vão esperar que eu botei, tá ligado? Agora o que eu vou fazer é o seguinte, vou patrulhar a gen. Eu vou ter que ficar olhando os geradores com o Fred, certo? Quando eu achar alguém é só eu pegar e dar a chase bem rápido. Vamos lá, velho. Esse mapa aqui é bom pra patrulhar. Eu já vi que tem um cara aqui em cima, ó. Ele já faz isso aí correndo, já? Tá, tem mais de uma pessoa aqui. Ele já saiu pulando, ok, o Félix, eu vou atrás desse Félix, talvez ele consiga essa pallet. Não conseguiu, já conseguimos hitzão nele, ele fez bosta, ele vai dropar, então aqui já conseguimos perfeitamente, já quebrei, já botei a pallet, tá vendo, ó. E ali, tá vendo ali na esquerda, tá carregando meu poder, ó, bum, carregou. Agora eu posso escolher um gerador e ele, eu vou conseguir teleportar pra ele, tipo, eu posso subir aqui, ó, eu vou fazer isso, eu vou subir aqui, porque eu vi que tem um cara aqui, ó. Daí eu subo, eu saio do chão, tá vendo? Tem um mini cooldown. E aqui eu já consegui, tá vendo? Talvez eu consiga esse hit aqui, viu? Ah não, ele desceu. Achei que ele fosse pra aquela janela. Aqui eu não consigo hit não. Vou só sair pulando aqui mesmo. E agora eu vou quebrar essa porta aqui, porque ela é muito boa, tá bom? Vou quebrar. Eu vou quebrar as portas desse looping aqui. Porque é muito forte esse looping. Não tem muito o que eu fazer aqui, mano. O que eu posso fazer é quebrar essas portas pra tentar dar uma amenizada. Vou botar uma pallet lá e já vou sair desse cara, não vale a pena ficar mais nele, tá ligado? Então a gente vai simplesmente sair da chase dele, não vale a pena ficar num looping muito forte em chase. Só que ele já voltou pra cá, então agora eu posso vir aqui, velho. Tem um Félix aqui, pode crer. Eu posso quebrar essa... Será que ele pula a janela ali? Ele pulou, mano, será? Não, não pulou não, pulou não. Eles estão pra cá, já quebrei mais essa porta aqui, mano. Agora vamos atrás desses caras, velho. Eu vou tentar pegar o Félix bem rápido. Só que ele tá dando a volta por aqui, tá vendo? Eles vão querer abusar muito desse looping aqui. Já acabaram gente lá no canto, não tem problema. Gente de canto, até que não é tão ruim acabar. Ó a colete aqui, ó. Beleza. Conseguiu o hit nela. Ela caiu. Provavelmente ela vai cair agora aqui. Não tem muito o que ela fazer. Ela vai pegar essa janela aqui. E aqui já conseguimos uma down. E agora vocês vão ver o poder do Pop Goes the Weasel e do Barbecue. Se liga, mano. Caso eu veja alguém, né? Porque nem sempre a gente consegue ver os caras. Nem sempre também tem gerador muito avançado, ó. Beleza, enganchei. Ó, tem uns caras lá se curando, tá vendo? Não tem ninguém gerador. Porém, se tivesse, eu poderia dar o TP no gerador. Eu vou só beitar o TP aqui, tem também isso, ó. Eu saio do chão em sangue. Agora eu vou dar o pop aqui, volto o gerador pra caralho. A gente pode também usar o TP pra beitar os caras e eles saírem do gen, tá ligado? Tipo, tu finge que tá dando teleporte e cancela. Tu pode fazer isso, tá ligado? E aí funciona muito bem. Será que ele pula? Pulou. Aqui eu já dou a volta por aqui, mano. E aqui, beleza, já conseguimos hitzão nele. Eu vi uma linha indo lá salvar aquela mina. Eu posso pegar e voltar aqui agora, mano? Eu vou fazer isso, eu vou pegar e vou voltar, ó. E agora eu vou tentar dar chase. Tá geral aqui, mano. Tá todo mundo aqui. Eu vou dar chase nesse Félix aqui então. Talvez ele vai querer pegar essa pallet, só que ela é fake. Tá vendo? Os caras não tem como saber que a pallet é fake. Não tem como saber. Você tem que prestar atenção, ver se ali tinha pallet quando você tava acordado. Que quando você dorme, você só vê pallet fake aí, mano. É doideira. Ele já vai camperar essa aqui? Não, achei que ele fosse camperar. Parecia muito, velho. Por isso que eu rushei o hit, mas não valeu muito a pena. Ele vai dropar, ok. Ah, era fake, nem eu sabia. Tá vendo? Até me enganou o bagulho. Eu mesmo botei aquela pallet ali. Que doideira, mas isso é muito bom, mano. Isso é bom demais, velho. Dei um soco no microfone. Ó, se liga. Os caras estão aqui em cima, ó. Agora eu vou subir com o poder, simplesmente, ó. Vou subir. Eu poderia ter beitado essa mina, tá vendo? Só que eu quero dar o pop aqui, por isso que eu não fiquei ali embaixo. Eu beitei ela, ela saiu pulando, que nem sabia, velho. Tipo, what the hell, mano. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou derrubar esse cara. Ah, ele tinha BT, ok? É bom que eu pego stack do Save the Best, pelo menos. Save the Best, quanto mais stack eu pego, mais rápido eu recarrego depois que eu dou um hit em alguém, tá ligado? Isso é muito bom. Achei que ela fosse dropar diretão, mas mandou bem aqui. Agora eu vou reto, agora eu vou pular essa janela aqui pra tentar dar o bait nela. Deu certo. Aqui a gente cortou o looping dela totalmente. E aqui provavelmente a gente consegue o hit. Vamos ver o que ela vai fazer aqui. Não quis dropar. Beleza, conseguimos o hit aqui já. Tem gente naquele gen ali, será que eu posso ir ali? Bom, eu vou esperar meu poder carregar. Ah, será que ela vai pular? Não, não pulou, mandou bem. Ela foi reto pra pallet, pode crer. Ok, tem um cara aqui em cima. Eu vou tentar vir aqui pra tentar baitar ele aqui, velho. Ok, ele só desceu, eu expulsei ele daqui. Eu posso pegar chase nele. E daí, enganchando ele, é só ir no gerador e dou o pop, tá ligado? Não tem muito o que fazer. Eu achei que ele fosse pra palete aqui agora, por isso que eu dei esse hit. Essa palete é fake, então aqui ele tá morto, não tem muito o que fazer. Perfeito, velho, vamos lá. Vamos tentar enganchar ele o mais rápido possível pra conseguir dar o pop naquele gen ali, mano. Vamos lá, velho. Vamos lá, meu irmão. Vamos lá, meu irmão. Eu não vou nem... Eu acho que eu vou dar até TP ali, mano. Pra não desperdiçar, velho, tempo.
Ou não, não, não vou fazer isso não. Vou fazer o seguinte, eu vou subir aqui na moral. Vou dar o pop aqui. E vou naquele gerador ali, porque eu sei que eles estão ali, tá vendo? Agora vai carregar. Ai, carai, fiz bosta, tá vendo? Se você, sem querer teleportar, começar o teleporte pro gerador que você não quer, dá bosta, porque você vai ter que esperar um pouquinho pra recarregar, tá vendo? Agora eu vou dar o TP pra lá, ó. Por isso que não pode dar mole. Eu vou dar o TP e vou dar um chutinho aqui e vou direto naquele Félix ali, mano. Que ele não sabe que eu vi ele, então aqui eu vou reto direto nesse cara, mano. Vamos lá, amiguinho. Vamos lá, amiguinho. Será que ele desceu? É, provavelmente ele desceu. Ah, não, ele tá aqui ainda, pode crer. Pulou a janela? Conseguiu hit neles, foi meio roubado. Foi bem roubado, mas ok. Eles voltaram nesse gen aqui, tá vendo? Agora eu vou voltar. Deixa eu ver, tá. Pelo barulho eles não vão conseguir acabar. Isso é bom demais, velho. Ok, eu vou vir na Nia mesmo, porque senão, né? Ela vai acabar o gen, agora vamos pegar a Chase nela. Olha o quanta pressão de mapa esse killer tem. Ele é muito bom, velho. Hitzão nela, deixar o máximo de gente machucada pra conseguir mais tempo ainda. Ok, os caras estão aqui em cima, eu vou dar o TP pra cá. Ah não, ainda não tem o bagulho, tá vendo? Eles não vão conseguir acabar, mano. Eu não vou nem dar TP agora que eu vou subir, que tem que esperar poder carregar. Agora eu vou baitar ele aqui, ó, pra poder ele sair daqui do bagulho, tá ligado? Tá vendo? E deu de cara comigo. É isso, mano, tem muita gente que cai nesses baits. Agora ela desceu e ela vai cair. Porque eu tenho save the best pra recarregar mais rápido depois que eu dou hit em alguém. Ela tomou o hit, pulou e aí tomou na jara, né? Agora, tá vendo? Eu vou enganchar ela e vou dar o pop nesse gen aqui, mano. Caso dê tempo, se não tiver nem acabando, vamos ver. Tem um cara aqui embaixo, mas eu vou dar prioridade pra dar o pop, viu, mano? Vou dar o popzão aqui, ó. Voltar o gerador 25%. Muito bom. Já salvou a mina, ele dropou essa pallet. Vou só dar a volta aqui, ele não vai conseguir me baitar. Ele fingiu... Vocês viram que ele fingiu que ia pular a pallet, mano? Ele deu dead hard agora, não sabia que ele tinha. Quer dizer, eu não lembrava que ele tinha. Beleza, agora mais um ganchadinha nele, perfeito. Ele salvou a mina na minha cara, não se faz isso nunca. Tem que esperar o killer sair de perto, tá ligado? A não ser que ele seja camper, né, mas não é o meu caso. Eles estão aqui se curando. Eu tenho o pop lá agora suave, tá ligado? Só que eu não vou usar o pop agora porque eu vou dar chase nos caras. Caraca, eu sem querer apertei o botão de hit, velho. Eu sou uma lenda. Só que eu dei um misclick aqui, eu sou uma lenda viva. A mina correu pra cá que eu vi, ela até acho que dropou a pallet, eu vou vir nela. Eu não vou naquele cara porque ele é uma obsessão e faz eu perder stack do Save the Best dando hit nele. Conseguiu hit nessa mina, agora eu posso voltar pra lá. Tem um cara ali subindo porque eu vi o rastro dele. Eu vi o rastro desse cara pra cá, velho. Ok. Tudo bom, amiguinho? E era ele que eu queria exatamente, tá vendo? A gente pode usar o teleporte pra nosso favor também, tá ligado? Tipo, chegar mais perto dos caras, não em questão de chutar o gerador, tá ligado? Isso é muito bom. Tem forma muito inteligente de usar o teleporte, velho. Mais um hitzão nele. O cara tá curando aquele cara lá do chão, tá vendo? Quanto mais hit, quanto mais gente você deixar no chão, mais, menos os caras fazem gen, porque eles vão ter que se preocupar em salvar as pessoas, tá ligado? Isso é muito bom. Vou derrubar a Nia aqui. Deixa a Claudete salvar os caras lá, não tem problema. Poderia trarradar agora, deixar a Nia no chão e ir atrás da Claudete. Porém, a gente tá suave, a partida tá muito bem iluminada. É por isso que eu aconselho vocês a comprar esse killer. Porque ele é destruidor, mano. Os caras se mataram, eles desistiram da partida. E agora eu vi aquela mina no barbecue, eu só ia atrás dela e GG. Vocês estão vendo por que vocês têm que comprar esse killer? Se vocês querem um killer forte, ele é uma das melhores opções, mano. Aí, vocês vão ver as três partidas aí, ver o killer que melhor se encaixa aí com a gameplay de vocês, mano. Esses três são excelentes, não sei dizer o melhor, velho. O Fred é um dos melhores, mano. Sei lá, velho. Bom, a mina... ela entrou no armário, pode crer. Entendi, ela tocou a pedrinha. Pedrinha, pra quem não sabe, é um perk que você fica agachado, daí você tá com uma pedrinha longe. Daí esse bagulho faz uma notificação na tela do killer e faz rastro, mano. Ela tentou fazer isso, mas not today, né, velho. Então é isso, mano. Fredzão maravilhoso. Eu acho que deu pra entender bem como ele funciona, como você pode se portar jogando com ele. E é por isso que ele é um dos melhores killer pra você comprar. Olha o tanto de ponto que eu fiz. Esse killer é destruidor, mano. Compra que vai valer a pena. Então agora vamos pro segundo killer que eu acho que vocês devem comprar com o melhor poder. E o porquê eu vou explicar direitinho como vai estar funcionando. Bora pra lá, velho. Bom, expliquei como o Fred funciona, vocês viram aí o quão forte ele é, o quão poderoso esse killer é.
Porém, agora temos aqui o Deone, tá bom? Só de olhar pra esse killer, você já vê que ele é incrível. Mano, esse killer é doideira. Basicamente, você começa sendo um killer normal, certo? E você consegue ativar essa fúria aí, que você fica boladão e consegue correr super rápido pelo mapa. Você tem uma limitação no na questão de controle do poder, você não consegue virar tão bem. Porém, mano, ele fica correndo rapidão pelo mapa. Simplesmente ele ativa essa fúria dele aí, corre rapidão pelo mapa, tá ligado? E ele consegue derrubar geral em um hit só, dando essa porrada aí que ele tá dando agora. Ele derruba geral num hit só, tá ligado? Tem uma estratégia pra fazer com ele, não que ele é fácil de jogar, certo? Você consegue dar umas curvas com ele igual dá no Billy. Ele não é simples, porém, ele é um dos mais fortes do jogo. Esse killer é incrível. Pra pegar esse poder, você precisa dar dois hits. Dando dois hits, você pega o poder. Quando você dá hit em alguém e esse cara fica machucado, esse cara vai começar a dropar orbes de sangue pelo mapa, tá bom? E você pode pegar essas orbes aí, que vai enchendo o seu poder de pouquinho em pouquinho. Porém, dando hit, seu poder enche pra caralho e você já consegue pegar. Esse killer tem uma hora certa de você ativar o poder dele, certo? Você tem que escolher a hora pra ativar, não sai essa... Tipo, você pegou, sai ativando? Não, não é certo fazer isso. Você escolhe o momento certo pra ativar. E eu vou jogar uma partidinha com ele aí agora, pra vocês verem como é que tá funcionando, bem explicativa, pra vocês entenderem como esse killer funciona. Não é fácil, mas vale muito a pena comprar ele e aprender a jogar com ele, mano. E dessa vez eu escolhi essa build pra usar com ele, certo? É o Barbecue, o Slop Butcher, o Shadowborn e o Infectious Fright. O Barbecue pra poder, vocês já sabem, né, pegar bastante pontinho. Eu expliquei no último episódio de Dicas Úteis, eu expliquei o Barbecue como tá funcionando. Ele é muito bom pra ganhar mais pontos e ver a localização dos caras. Tô com o Slop Butcher pros caras ficarem machucados por mais tempo. Se esse perk é muito bom nele, porque quanto mais tempo machucados, mais orbes de sangue eles vão dropar, mais poder você vai ter. Tô com o Shadowborn pra controlar o poder dele, certo? Quando eu tô correndo com ele, o Shadowborn me ajuda a ter uma localidade melhor, pra conseguir me situar melhor quando eu tô usando o poder, pra dar hit melhor, me encontrar mais fácil. E tô com Infectious Fright, que pra mim é o melhor perk pro Oni. Basicamente, esse killer é um killer de slug. Pra quem não sabe, slug é quando você deixa um cara no chão. Você derruba esse cara e vai atrás dos outros. Você não pega ele em gancho, você só deixa ele no chão e vai atrás de outra pessoa que esteja por perto. O Infectious Fright vai fazer... Quando você der hit em alguém, se tiver alguém por perto no seu raio de terror, essa pessoa vai gritar. Se você dá hit em alguém com poder, é melhor ainda. Você dá um hit, você derruba o cara, vai gente gritar em sua volta. Você, em vez de pegar o cara, você já vai sair correndo e já derruba esse cara, tá ligado? Então esse killer é pra slug, você destrói a partida em 1 minuto, 30 segundos. Se derem mole, meu amigo, a partida acaba rapidinho. Esse killer é destruidor, mano. E por que você deve comprar o Oni? Porque ele é um killer incrível, tem uma presença de mapa incrível, consegue derrubar as pessoas na maior facilidade do mundo. Tem que treinar, tem que aprender, porém, depois que aprende, é GG. E eu vou com esse combo de addons aqui, certo? Que pra mim são os melhores pra ele. Esse addonzinho roxo, esse machadinho roxo, vai fazer eu correr mais rápido quando eu tô na fúria dele, certo? E o verde vai fazer eu carregar mais rápido essa fúria. Porque quando eu ativo a fúria, eu tenho que ter uma barrinha que ela carrega pra eu poder sair correndo, certo? Porque senão ia ficar ridículo de forte, né? Então, esse addon verde faz com que eu carregue mais rápido e consiga pegar os caras mais rápido. É muito boa essa combinação, vocês vão ver como é que isso é destruidor, mano. E tô usando a Black Ward, certo? Essa mãozinha aqui faz com que eu não perca os addons, tá ligado? Porque sempre que você usa um addon, ele sempre é consumido, independente se você ganhe ou perca a partida. Então, essa oferenda, em vez de consumir o addon, consome essa oferenda. Então, pra proteger os addons aí, eu tô usando... essa oferenda aí que é muito boa, mano. Então é isso, gente. Vamos pra partida. Vou explicar pra vocês como tá funcionando o Oni, como jogar com ele e o porquê que ele é tão forte. Vocês vão entender. Bora? Ok, bora lá. Bora lá, velho. E por coincidência... Acabei de jogar nesse mapa com o Fred e caímos nele de novo. Seguidão mesmo, cara. Seguidão, velho. Ok. Vamos lá, então. Mesmo mapa. É o seguinte, mano. Já achei um cara aqui. O que eles não podem fazer? Me entregar um hit muito fácil. Eles têm que dropar muita pallet mesmo. Não pode deixar eu dar hit. Vamos ver se ela vai dropar. Dropou, pulou. Pulou. Agora vai pular de novo, provavelmente. Oh, yeah. Conseguimos um hit muito rápido além da pallet, certo? A gente tem que conseguir muitos hits com o Oni. Vocês estão vendo ali na esquerda que carregou meu poderzinho lá? Pela metade, por eu dar o hit nela. E é isso que eu vou fazer. Eu não queria dar chase nela, na verdade, mano.
Eu tenho que ir em gente que... Ah, mas eu posso... É, ela fez bosta, eu posso pegar ela aqui. Eu vou dar um catzão nela, bolado. Beleza. Já consegui uma down muito, muito, muito rápida. Eles não podiam deixar isso acontecer porque eu sou um Oni. O Oni é destruidor. Não podem me entregar um hit muito rápido. Porque vocês vão ver o que acontece, mano. Gancho essa mina aqui. Tem um cara lá em cima, eu já vou voar naquele cara. Tem um cara lá naquele outro gerador também, eu acho. Doideira, caiu o mesmo mapa, mano. Agora eu vou fazer a mesma coisa, eu vou quebrar as portas que são importantes de quebrar. Essa aqui é uma delas, é muito bom quebrar essa porta, porque aquela janela é muito forte. O cara já saiu daqui, ele tá indo salvar, ok? Ele desceu daqui e foi salvar a mina. Agora eu vou nesse cara aqui, tá bom? Eu vou nela. É... Eu vou pegar minhas stacks até. Ah não, eu tô sem save the best, eu sou uma lenda. Ó, carreguei o poder quase todo, tá vendo? Agora eu venho aqui e pego a orbezinha, que ela vai ficar soltando a orbezinha, tá vendo? Ai, carai, pera aí, travei. Eu não sei quem que é mais bobão. Meu Deus, eu não sei quem que é mais bobão. Ela vai ficar aqui, ela vai morrer. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou ativar o poder. Eu vou ativar o poder e vou derrubar ela. Vamos tentar derrubar ela pelo menos. Ela subiu aqui? Ela subiu, aqui vai ser complicado de pegar ela com poder. Ativei o poderzão, tá vendo? Eu tenho que... Ah, ela virou aqui, eu acho que ela tá morta, viu? Sei não. A não ser que ela entre no armário. Eu fiquei com medo dela entrar no armário, por isso que eu não bati. What the hell, velho? O que que ela fez, mano? Aqui eu derrubo ela, ok. Eu vou deixar ela aqui dentro mesmo, deixa os caras virem curar, tá ligado? Um cara gritou aqui por perto, eu vou tentar pegar o cara que gritou, mano. Deixa eu ver se eu consigo achar. O cara tá aqui, ele tá aqui, ó. Eu ouvi ele abrindo o baú. Ó. Nice, perfeito. Esse killer era bom pra isso, mano, pra dar slug, velho. Eu ouvi essa Kate gritando, eu falei, vou atrás dela, mano. Deixei aquela mina lá dentro daquela sala presa mesmo, que ela tava presa, eu ia ter que quebrar aquela porta pra pegar ela, então eu deixei ela ali logo. E daí ele fez um slug e já consigo o gancho dessa Kate, perfeito. Esse killer é isso, mano. Ele é muito rápido, ainda mais com o addon roxo que eu tô usando. E eu faço a destruição com ele. Vamos atrás dessa Meg? Não, eu já fui nessa Meg. Eu vou tentar vir no cara que... Eu acho que ele correu pra cá. Tem um cara que tá por aqui, mano, eu acho, véi. Ele tava curando a Meg. Vou pegar essas orbezinhas aqui. Não é bom pegar orbe toda hora, tá bom? É, tem hora pra você pegar a orbe. É, geralmente eu pego quando tá faltando um pouquinho pra eu pegar o poder. Daí eu pego a orbe pra poder completar. Mano, cadê aquele cara, velho? Tinha um cara pra cá agora, mano. E a Meg correu pra cá e ela sumiu, velho. Ah, ela deve tá vindo, dando a volta por aqui, ó. Ó a Meg dando a volta por aqui. Certeza que ela tá aqui, velho. Complicado esse mapa, são esses matinhos, ó. Esses matinhos aqui é complicado. O cara agacha ali e desaparece, mano, tá ligado? Oi, Meg! Tudo bom? A lenda, velho, ok. Vou dar a volta por aqui, então vou tentar pegar ela aqui no Blood Lush mesmo, nem vai precisar. Aqui eu consigo o hitzão nela. Agora a Feng salvou. Eu vou tentar pegar um hit na Feng, que daí eu consigo o poder, tá vendo? Perfeito. Deixa ela machucada, dropando orb pra mim e consigo o poder. Isso é muito bom. Tô com uma pressão muito boa de mapa. Tá insano isso aqui. Vou pegar a Mega agora, vou enganchar e eu tô com o poder pra ativar a hora que eu quiser. O ideal é ativar o poder quando não tem ninguém machucado, mas como os caras vão demorar pra se curar, eu vou ativar o poder agora. Até porque eles vão entrar naquela salinha que não tem saída, velho. Isso é muito bom. Bora lá, velho. Eles vão curar essa mina. Ah não, já curaram, pera aí. Será que eles curaram e já saíram daqui, mano? Não sei. Eles estão aqui dentro? Já salvou a mina, pode crer? Agora eu vou naquela Feng. Eu posso fazer da slug. Eu vou nessa Meg. Tá vendo? Aí eu deixo ela no chão e agora eu vou atrás da Feng, mano. Beleza, fez bosta, ela camperou a parede achando que não ia dar certo. Agora não dá mais tempo de ir em outro solo, então eu vou só pegar essa mina mesmo. Vou enganchar aqui, mano. Olha esse killer, meus amigos. E é isso, mano. Tem que saber a hora certa de usar o poder. Tem que distribuir bastante hit pra conseguir pegar o poder. E o poder dele já faz... Só que o poder dele é muito complicado de usar, não é fácil. Vocês estão vendo, parece fácil, porque eu já dominei bem esse killer, mas não é fácil, mano. Dei o baitzão nela aqui, ela usou 10 hard, mandou bem até. Eu não vou quebrar a parede, porque essa parede é só dar a volta ali. Se ela ficasse também, ela tava morta. Vou dar a volta por aqui, e aqui a gente consegue a down dela bem tranquilo. Beleza, desviou bem até, só conseguimos... pegar ela. É, não peguei o poder ainda porque ela tava machucada. Eu tenho que bater em quem não tá machucado pra conseguir carregar o meu poder. Porém, ó, quando eu engancho alguém, ele dropa 2 orbes, tá vendo? Isso aí pode ser o fator bom pra gente conseguir já carregar o poder. Aqui tinha um monte de orbe porque tinha uma mina que ficou aqui pulando a parede, lembra? Ela tava machucada. Então ela ficou dropando um monte de orbe aqui. Agora eu vi uns caras se curando pra cá na barbecue. Quando eu achar eles, eu vou ativar o poder e ir atrás deles. Ok? Vou ativar o poder. Ela tava machucada, essa mina, ok. Mas os outros caras não estão. É, tá vendo? O cara pode facilmente desviar do seu poder, então você não pode dar mole. Beleza. Derrubei a mina, perfeito. Um cara gritou pra cá, ó. Cadê? Cadê o cara que gritou? Tá aqui.
Conseguimos derrubar ela já também, perfeito, mano. Olha esse poder, meus amigos, mano. Não tem como, velho. E agora eu vou pegar essa Mega então. Deixa ela aqui no chão, né? Só bora então, amiguinha. Eu acho que essa Mega já tá morta. Vocês estão vendo o quão forte é esse poder dele se você usar da forma certa? É ridículo, mano. É muito bom, velho. Aqui, ó. Tá morta, beleza. Agora eu vou pegar a Fang. Eu acredito que ela já esteja morta também. Tudo por causa de um slugzinho que eu dei. Que doideira, mano. Eu não sei o que ela tá fazendo desse lado se eu derrubei ela do outro. Quer dizer, agora eu não lembro. Não, acho que eu derrubei ela desse lado mesmo. Enfim. Ok. Ela também já vai estar morta. E vai sobrar dois caras pra fazerem três gens. Com o Oni, não tem mais o que eles fazerem. Ah, não. Ela não morre. Mesmo assim, três caras pra três gens não é bom. Não tem muito o que fazer, velho. Agora é só aproveitar e usar da mesma estratégia, mano. Distribuir hit. Tem aquela Yui. Eu preciso achar aquela Yui porque ela não tá machucada. Eu vou subir aqui pra ter uma visão melhor dos caras. Eles estão ali, tá vendo? A Yui tá ali. Já vi que é a Yui. Agora eu vou pegar ela aqui. Talvez ela acabe o gerador, mas não vai fazer diferença. Ó, o cara fazendo o gerador machucado. Ele praticamente me entrega o poder. Que eu já tô com poder de novo, tá vendo? Ela ficou aqui em cima com certeza. Oh yeah, explodiu o gerador pra mim ainda. Ok, conseguiu o hit nela. Ela ficou fazendo o gerador machucada, tá vendo? Então ela dropou muito orb aqui. E já me deu poder aqui basicamente de graça. Se os caras não se curarem, eu vou ter muito poder. Não tenho o que fazer. Engancha ela, é a última dela. Liga o poder e vai atrás daquele cara ali no barbecue. Ele subiu naquele gerador, tem uns dois ali em cima, acredito eu. Parece pelo menos. Então eu vou subir aqui direto e vou atrás dele, mano. Eu sou rapidão, chego aqui rapidinho. Ok, o cara com certeza desceu. Calma, vamos ver onde... Ah, ele quebrou a... Ok, eu posso quebrar a palha com poder também. Eu acho que eu não cheguei a fazer isso nenhuma vez. E ele é curva, mano, aqui ó. Toma! Tá vendo? Ele é um killer bem complicado. O cara gritou ali por causa do Infectious Fright. Eu posso simplesmente dar o Whirlug. Ela levantando a pallet. Ela levantando a pallet, what the fuck, mano. E GG. Mano, olha esse killer. Olha esse killer, mano. Acabou a partida. Simplesmente acabou. Não tem mais o que fazer. Eu acho que deu pra entender bem como ele funciona, mano. Também depende muito de mapa. Se tiver mapa fechado com ele, vai ser bem mais complicado de jogar. Já caí diversas vezes em mapa fechado. E, cara, a experiência não é muito boa. Porém, ele ainda assim é destruidor. Não tem como. E é por isso que eu acho que vocês devem comprar o Deone, mano. Mostrar pra vocês a pontuaçãozinha aí também, mano. Ele é um killer que dá pra fazer muito ponto, como vocês podem ver aí. Doideira. E estamos aqui pro terceiro killer mais forte pra você comprar. Eu sei que muita gente vai falar da Spirit, a Spirit também é uma killer muito boa. Porém, esses três killers eu considero que eles conseguem resolver melhor a partida, certo? E a Spirit também é destruidora, mano, mas eu não vou botar ela aqui, eu vou botar sim o Blight, certo? Esse killer foi lançado há pouco tempo, tá bom? Ele foi lançado há pouquíssimo tempo e ele é um killer excelente. Esse killer funciona da seguinte forma, mano. Ele é um pinball, certo? Ele é um pinball, sim. Você tem que sair batendo de cara na parede, nas coisas. Tipo, você usa o dash, ele sai correndo rapidão. Se você não bater de cara em nenhum lugar, ele vai simplesmente acabar, certo? Você tem que sair correndo usando dash, tem que dar de cara em alguma coisa. E daí no próximo dash você já consegue dar o dash e dar um hit a alguém, tá ligado? Então, basicamente ele é isso. É um killer muito estratégico. Você consegue pegar os caras muito de surpresa. Vocês vão entender direitinho como ele vai estar funcionando na gameplay. Porque ele é um killer meio difícil de explicar, tá bom? Ele é um pinball, mano. Sai, usa o dash, aí sai correndo, dá de cara na parede. Daí vai, usa o dash de novo, aí sai correndo, dá de cara na parede. Aí você pega o timing dele. E vocês vão ver o quão destruidor é esse killer. Basicamente ele é isso. Você consegue usar 5 stacks nele, certo? Por padrão, são 5 stacks nesse killer. E daí você usa o dash, você não consegue, tipo, usar o dash e já sair batendo. Você tem que usar o dash, dar de cara em alguma parede, depois no próximo dash que você for dar, aí sim você vai conseguir dar o hit. E daí vai depender se você vai conseguir dar o hit no cara ou não. Caso você não vá conseguir dar o hit em alguém,
Você tem que bater de novo na parede, senão vai cancelar o poder dele. Vocês vão entender direito na gameplay como é que vai estar funcionando. Esse killer é bem complicado, porém, ele é insano. Você pega umas chases muito rápidas com ele, mano. E é por isso que eu acho que vocês devem comprar o Blight. Ele é um killer muito forte. Aprenda a jogar com ele, porque, cara, meu Deus, é uma delícia, mano. E eu vou usar essa build aqui pro Blight, certo? Pra mim, é a melhor build pra ele. Eu gosto muito dessa build, que é o Barbecue. Pra eu ter... Você já conhece o Barbecue, né? Pra eu conseguir ver os caras à distância depois que eu enganche alguém, ganhar muito ponto. Tô com Bambuzo. Quando eu pulo nela, eu pulo ela bem mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos pra counterar os loopings ainda mais com esse killer. Tô com Endurance pra tomar stun, porque eu arrisco muito hit. Vocês vão ver, eu arrisco muito hit em pallet e tal. Então tô com Endurance pra quando eu tomar stun de pallet, ela ser menor. E tô com Shadowborn pra aumentar meu campo de visão. Acho esse perk muito bom, mas eu virei dependente um pouquinho dele. É, ele é muito bom, tá bom? Mas é... Tu não precisa desse perk na maioria dos killers. Porém, eu tô usando nele, que eu acho que fica bom. Vocês tiram aí suas conclusões, tá bom? E eu tô com esse combo de addon, certo? Tem um combo que é melhor, que é com esse anel roxo e um addon rosa. Aquele addon rosa, quando eu ligo o dash na pallet, ela quebra e eu volto em um segundo. É, tipo, muito rápido. Só que eu não vou usar, dessa vez aqui, esse addon. Até porque eu não tenho. Mas é porque eu quero... Ele tem uma outra forma de quebrar a pallet. Tipo, quando se eu der o dash e der um hit na pallet, a pallet vai quebrar. E eu vou usar muito disso pra vocês verem essa estratégia que funciona muito bem com o Blight, tá bom? Esse anel, quando eu... Tipo, vamos supor que eu usei o poder e gastei 4 stacks pra pegar o cara. Se eu acertar o hit no cara, eu volto pras 5 stacks instantaneamente. Eu já posso usar o poder de novo. Esse addon é o melhor pra ele, esse addon é insano pra ele, mano. Se vocês puderem, pega esse addon, compra e bota nele, porque é garantido que vocês vão se dar muito bem, é muito bom, mano. E tô com esse addonzinho verde aí, certo? Se eu bater de cara em uma parede e tiver alguém por perto, eu vou ver a hora desse cara. Basicamente isso, desde cara eu vou conseguir ver pra onde esse cara tá correndo, onde é que ele tá. Então é muito bom esse addonzinho pra ter a localização dos caras, funciona muito bem, mano. Acho que eu expliquei tudo, não acho que não faltou nada não. Se faltou alguma coisa vocês já vão ver aí na gameplay, já vão tirar suas conclusões aí, tá bom? E vou fazer uma partida bem explicativa com ele, jogando da forma perfeita com ele, pra você ver como é que ele vai estar funcionando e o porquê que vocês têm que comprar esse killer, que é insano, mano. Bora! Ok, bora lá! É, agora caiu no mesmo mapa de novo, mas pela coincidência que aconteceu, eu decidi fazer o vídeo com o mesmo mapa nos 3 killers. Tá, vamos lá! Blight, dei de cara na árvore, certo? Agora eu saio correndo, dou de cara é outra coisa. Agora eu tô vendo ela, tá vendo? Só que como aqui eu não ia conseguir pegar ela, eu só cancelei o poder. A gente vai trazer ela normal, tá vendo? Que se eu não bater de cara em nenhum lugar, ela vai pra cheque, será? Ela já dropou a cheque, meu Deus, velho, ok. Isso é bom demais, mano. Bom, eu vou quebrar essa pemba aqui. Tá vendo? É isso, mano. Eu tenho que bater de cara em alguma coisa pra depois usar o dash e dar um hit em alguém. Eu vou voltar pra lá, que tinha mais de um cara aqui, né? Olha o bagulho aqui, bom, o cara saiu daqui pelo visto, ok, mano. Tá vendo? Se eu não usar o dash e bater de cara outro lugar, ele cancela meu dash. E é basicamente isso, esse killer é muito estratégico. Bom, eu já vou quebrando as paredes aqui, as paredes que são importantes. Ó, tem um Jake aqui, mano, caramba. Tem um Jake aqui, tá vendo que eu já voltei com as 5 stacks, eu já tô com as 5 stacks de novo. E é isso que o anel faz, mano, é o melhor addon dele, não tem como, velho. Já quebrei essa portinha aqui, ele também quebra a pallet com isso. Aí, porta, velho, isso é muito bom. Ok, eu ia sair dando hit, mas eu dei de cara ali no bagulho. Ok, mano, os caras estão dropando bastante pallets. Pallets que são boas, véi. What the hell, véi, o que esse cara fez? O cara é uma lenda, mano. Ok, véi, ok. Vou quebrar essa pemba aqui, então. Já acabaram o gen lá, já conseguimos a down desse cara aqui. Mano, o Blight é um dos killers mais divertidos de jogar, velho. Ele é muito bom, vocês vão ver o poder desse killer nessa partida, mano. Prometo, velho. Eu vou mandar muito bem aqui com ele, mano. Meu Deus, a mina muito desceu. Vou dar um hitzão nela, ela não vai conseguir salvar a não ser que tenha um breakout pro cara conseguir pular do meu colo, mas não tem pelo visto. Ok, então eu já vou direto atrás dela. Vou ligar o poderzinho. Dá de cara, ela subiu por aqui. Agora eu vou correr. Dá de cara, ah, não deu tempo, velho, droga. Ela deu uma travadinha aqui, eu acho que eu vou conseguir a down dela aqui. A não ser que ela tenha balance lane, não tem não. Beleza, conseguimos derrubar ela aqui bem rapidinho também. Perfeito demais, mano. Tem um cara ali, parece? Não, era um corvo, velho. Ok, mano. Os caras vão querer salvar aquele Jake lá do gancho agora, provavelmente, velho. Ó, salvaram. Ok, agora eu vou voltar direto aqui com o poder, tá vendo?
E aqui, bate no Jake, beleza. Agora eu vou atrás do cara que salvou o Jake. Já peguei esse stack tudo de novo. Agora, pay aqui. Pay aqui. Essa aqui é tipo um pinball, mano. Ah, não deu. Tentei, vai. Não custa nada. Esse killer foi buffado há pouquíssimo tempo atrás. Eu tô com bambu, então aqui não vai conseguir fazer nada. Ele tá bem mais alto na perspectiva. Ah, salvou na minha cara, ok. Ah, usou Dead Hard, mandou bem. Ela tem Borrow Time, provavelmente. Fiquei conseguindo uma down dela, porque esse killer é surreal. Na minha visão, eu fico mais alto. Antes ele era bem baixo, tá ligado? Então ele deram uma melhorada nesse killer aí também. Mais um motivo pra comprar ele. Muito bom, velho. Já consegui pegar ela muito rápido. Vocês viram o poder dele, mano? Eu tenho que bater em algum lugar e depois usar. Daí eu consigo dar o hit, tá vendo? E é isso, mano. Essa é a estratégia com ele, velho. Tem mapa que vai ser, obviamente, bem mais difícil de jogar com ele. Tem um cara ali em cima? Não. Bom, eu vou dar uma olhada naquele... E tu pode usar também pra se locomover, né? Você usa esse poder pra se locomover nos lugares e tal. Ninguém por ali? E cara, eu sem querer apertei... Nossa, eu até buguei o killer. Meu Deus, eu apertei o botão de usar o dash e o de hit ao mesmo tempo. Eu buguei o killer, a lenda. Bom, os caras estão bem cagados, eles não estão querendo aparecer de jeito nenhum pra mim. Eu vou olhar aquele gerador lá do canto agora. É assim que eu jogo com ele, mano. Usa o poder pra se locomover. Oi, é? Ok, como eu tô com a Dom Verde, eu vi a hora dela. E daí eu consegui ver pra onde ela ia. Como eu tô com o anel, eu já consigo usar o poder de novo. É surreal e já caiu, amiguinha. Não tem como fazer nada. Vou quebrar essa porta aqui pra counterar a janela, que essa janela aqui é muito boa. Olha isso, mano. Esse killer é muito forte em chase, velho. Os caras não tem muito o que fazer. Ele é muito rápido, tá ligado? Tu tem que ter um tempo de reação surreal pra conseguir dibrar o hit dele e tal, fugir dele. É doideira. Bom, eu tô vendo que tem uns caras ali em cima. Eu já vou usar o poder direto lá pra cima, mano. Aqui, ó. Baixa aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Eu não vou usar de novo, senão eu ia cair. Eu tô vendo o cara aqui, ele não tem como se esconder. Tem um Jake aqui também, ele vai descer. Eu vou distribuir hit nesse Jake aqui também. Beleza, perfeito. Agora meu poder vai carregar ali na esquerda, tá vendo? Já vou sair usando. Dou de cara na parede e pei. Já derrubo esse cara aqui. Eu posso meter um relug e posso vir atrás desse cara que tá correndo aqui também, velho. Vamos ver. Tá, ela correu aqui em volta, ela mandou bem até. Ah, tem hora que também isso vai bugar, vai aparecer um sabonete na parede, tá ligado? Vai deslizar na parede. Isso acontece. Ui. Droga, velho. Tinha que ter batido um pouquinho antes, porque não é... Dá pra desviar. Caraca, ela pulou essa janela mais 15 vezes. Dá pra desviar, tá ligado? Se o cara, tipo, ele estiver correndo de muito longe, tu consegue desviar do hit, tá ligado? Bom, o cara já se levantou ali, então... Ela usou Dead Hard. E aqui ela cai, não tem muito o que fazer. Eu sou obrigado a bater de cara em algum lugar pra depois dar o hit, senão também ia ser muito forte esse killer, né, velho? Não tem como. Vou pegar ela aqui então, deixei um slugzinho ali. Aquele slug não precisava, eu poderia só ter pego o Jake mesmo. Porque a check é bem complicada pra esse killer, não é fácil. Porque se o cara ficar correndo em volta, como é que você vai pegar ele, né? Mas eu consegui, nice. Agora eu vou atrás dessa mina aqui, ó. Beleza, dá de cara aqui. Dá de cara aqui. Eu sei que ela tá ali, dá de cara aqui. E aqui, curva. Nossa senhora, toma, amiguinha. Esse killer é muito complicado de jogar, mano. Mas tem como você fazer essas plays, vale a pena aprender. Não é fácil, mas vale a pena aprender, hein? Alright! Aqui pegamos ela aqui no pinball, beleza? A mina ali, eu já vou fazer um lugzinho aqui então. Eu vou dar um hit nessa mina, ou pegar a pallet também serve. Tá vendo? Como eu rushei bem, bastante hit nessa pallet, ó. Eu já tô com o Enduring e já consegui... Ó, aqui eu já saí quebrando, já consegui voltar bem rápido, já consegui bastante pallet aqui, mano. Nice pra caralho. Agora eu vou tentar pegar ela aqui. Nossa, pegamos, nice demais, velho. Nice pra caralho, a mina me deu um T-back, vocês viram, velho? Como eu tô com um anel, eu já consigo poder de novo. Ela deu Dead Hard sem necessidade e aí caiu, não tem muito o que fazer, amiguinha. Olha o que eu tô falando, esses killers são bem difíceis. Nenhum dos killers que eu mostrei aqui nesse vídeo são fáceis de jogar. Talvez o Fred seja bem mais fácil do que o Blast e Oni, viu? O Fred tá na lista aí dos mais fáceis aí dentro desses três, mano. Bom, ok, a mina já morreu lá no gancho. Enganchei essa mina aqui, ninguém quis salvar aquela mina lá. Ok. Será que eles estavam indo salvar, mano? Vou usar o poderzinho pra cá, vou dar um hit pra ir mais longe. Oh, yeah, eles vão estar salvando aquela mina com certeza, exatamente, velho. Salvaram ela ali, então a mina lá se matou no gancho, desistiu da partida. Essa partida tá muito do meu lado, três caras vivos pra três geradores de novo. Doideira, mano. Vocês estão vendo o poder desses killers, o quão fácil eu tô vencendo esses caras, mano? Tipo, é doideira, velho. Se tu aprende mesmo, é GG. Tem um cara para cá, aqui não vai ter como usar o poder, então eu só cancelei mesmo. Aqui tem a janela muito boa, vou só quebrar essa pemba aqui pra counterar esse looping dela, mano.
Aqui, ela correu pra cá. Vou bater aqui. E aqui eu consigo pegar ela, perfeito. Nossa, tem que ter um manejo muito bom do mouse e tal. Conseguir dar a curva na hora certa, usar o dash na hora certa não é fácil, mano. Ok, mas consegui mandar um dela. Eles estão querendo muito fazer aquele gen lá de cima, então talvez eles estejam lá, não sei, velho. Não vi ninguém no barbecue em nenhum momento, eu acho, mano. Sempre tem gente perto. Bom, ninguém por aqui, ninguém vem nenhum. Então o bagulho aqui é patrulhar. Patrulhar usando o poder, mano. Tá vendo que eu chego bem rapidão, ele é muito rápido, velho. Bate de cara e vira, tem que pegar o timing também. Pra saber, ó, tá vendo, bater de cara não nada aqui agora. É, não tinha ninguém ali, ok. Ok, então agora os caras vão ficar se escondendo e basicamente é isso. Só ficar patrulhando agora de gerador em gerador, mano. Gente, ali em cima? Tem, o cara tá aqui, ó. Uma forma de eu chegar bem... Uma forma de eu chegar bem rápido é assim, ó. Pei. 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 Toma. Beleza. Talvez ele pule a janela. Se ele pular, ele morre. Se ele pular pra cá também, ele morre. Vou usar o poder pra pegar ele. Vocês estão vendo que eu, na maioria das vezes eu tô usando o poder pra pegar os caras, velho. E GG aqui, mano. Eu virei pra esquerda enquanto apertava o A. Isso aí ajuda muito pra dar a curva. Pelo menos a impressão que eu tenho é isso, velho. Consegui uma down muito rápida também, velho. Será que eu vou ver a outra mina no barbecue, mano? Vamos ver. Engancha esse carinha aqui, meu irmão. A mina sumiu. Não tá no barbecue. Eu vou olhar aquele gen lá pra ver se eles vão estar avançados, mano. Vamos ver. E se eu olhar esse armário aqui? Ah, não. Ele salvou. Ela salvou ele já. Ela tava por perto, então. Quebrar essa porta aqui. Beleza? Já vi. Ela não sabe que eu vi, mas eu vi. Ela não sabe que eu vi, mas eu vi, mano. Ela tá correndo pra cá. Agora é só usar o poder. Aqui é uma zona reta, mano. Se eu conseguir achar uma parede, ó. Aqui, ó. Pei, não tem muito o que ela fazer, mano. Nice. GG, velho, pra ela, mano. Eu acho que ela já morre. Eu não vi pra onde o Jake correu, velho. Mas você tá doido, olha isso, mano. É só usar as paredes ao seu favor, velho. Esse killer não tem segredo, mano. Não tem segredo. A questão é a mecânica mesmo. Eu vi que o cara fez rastro pra cá, então ele vai estar por aqui. Ih, ali não bateu, ali deslizou igual sabonete. É, tem as paredes que são sabonete, fazer o quê? Ele tá bem aqui em cima. Tudo bom? GG, amiguinho. GG pra caralho. Olha esse killer, mano. Olha esse cara aí desconcertado. Não tem o que eles fazerem. Não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer. Olha a pressão de mapa que esse killer tem e o quão forte ele é em chase. E é por isso que eu acho que você tem que comprar o Blight. Ele é surreal, mano. GG. Ó, a hatch aqui, ó. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Trouxe o Fred, trouxe o Oni e trouxe o Blight. E é por isso que eu acho que eles são os três killers mais fortes. Expliquei como cada um funciona, expliquei builds boas pra eles. Joguei com eles explicando o que eu devo fazer em tal hora. Então eu acho que ficou muito bem explicado pra quem aí é iniciante. Qualquer um dos três que você escolher pra comprar, você vai estar bem servido. Você vê aí no vídeo qual que você preferiu. Compra lá, que acho que é 15 reais, 10, 15 reais no máximo aí, no mínimo aí, 10, 15 reais esses killers aí. Mano, se tu for jogar o jogo, vale a pena. Fico por aqui, fala aí embaixo nos comentários o que vocês querem que eu traga no próximo Dicas Úteis. Se vocês querem que eu ensine a lupar tais looping, se vocês querem que eu ensine a lupar todos os loops no vídeo só. É, dê a ideia de vocês aí, quais dicas que vocês querem que eu traga aí no próximo Dicas Úteis. Eu fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.